Se sua terra. Check. É um dos meus locais favoritos. Grandes, muitas plantas, muito bom. Viu? Aqui é um paraíso para o Capitão Jack. Will, tem aqui um peixe. Pega o seu peixe. Já peguei, Capitão. Não, Will, tá aqui, Will. Não, já peguei. Quebrar tudo com ele. Que isso? Tá batendo num amigo? Capitão! Olha, isso aqui tá só... Tá só dançando ali, ó. Capitão! Sai na frente, minha capitã! Capitão! Pou! Derrubamos a barreira, viu? E o prefeito da cidade não saiba disso. Vamos embora. É. Mas se bem que eu acho que aqui nem o prefeito não tem... Acho que aqui o prefeito tem alma. Eu acho que aqui nem tem prefeito, né? Acho que não. Governador, essas coisas, eu acho que aqui em Tortuga não tem não. Os piratas aqui fazem o que quiserem. Ih, meu Deus, eu não tenho de novo uma coisinha. Capitão Jack! Achei uma das suas ex-namoradas. Não me diga uma coisa dessa. Eu digo, eu já achei as duas aqui, ó, capitão. Não, não. Eu, por favor. Ana Maria, se não me engano, é o nome de uma. Scarlett. Se não me engano, são esses os nomes. Ana Maria e Scarlett. A Scarlett é de vermelho, a Ana Maria é de amarelinho. Capitão, descuida, capitão. Olha, capitão. Capitão. Onde isso, viu? Aqui onde tá o cavalinho. Já que alguém tá te chamando. Quem será? E aqui? O cavalo quer uma maçã. Sim, né? Jack, aqui, vem cá. Olha aqui, ó. Fala com ela. Não quer falar contigo? Não. Ó, essa aí parece que é, ó. Vai lá na frente. Chegamos a ponta. O que será que tem aqui? Ah,
Gibbs! Mãe, o senhor Gibbs! Peguei. A quem darei? Como assim? Que decepção para ti. Capitão, vem aqui. Eu quero pegar essa maçã. Ai, caí. Pronto. Conseguimos. Vamos, seja forte. Muito bem. Você é mesmo. Will, o seu patrão está dormindo. Vou dar uma espada nele. Quem sabe ela corte, né? Esse é o Gibbs. Ah, não é, é o Gibbs. Patrão. Então é isso. Vamos pegar o Gibbs e jogar essa maçã nele. Dê um banho no Will. Oh. Deu um banho no Gibbs. É o Gibbs. Pra ele acordar e deixar de ser preguiçoso. Gibbs, o que acontece com você? Está parecendo um porco, Gibbs. Gibbs perfumivo. Isso é o que dá dormir com porco. Olha, Gibbs, não fica zangado. Até o porco precisa ser. Até o porco, senhor Gibbs. Estão procurando o resto da tripulação. Sim, Gibbs, venha nos ajudar. Sim. Mas o porco não vai. Menos o porco. O porco só se for pra ver a bisteca. Podemos levar ele pra fazer uma bisteca. Ou não. Vamos deixar o porquinho dormir. Vamos embora, Gibbs.